E aí galera, eu sou o Jonatas Faro, faço Fiero no musical Wicked e hoje o Acesso Cultural vai fazer um tour pelos bastidores e a gente vai mostrar tudo, ou quase tudo, o que acontece por trás da cortina, no backstage. Portanto, vocês são os meus convidados, então bora lá! É só pensar, no clima não se reprima mais. Encana, só se mata, eu sou mais eu, que eu te mostro. Esse é o Tom, meu camareiro. Oi, oi, oi. Samira Ruiz, a nossa incrível Elfaba, e vamos às perguntas. Elfaba, nossa, essa. Se você tivesse acesso ao livro de magia, qual feitiço você gostaria de realizar? Eu sei. Comer sem emagrecer, sem engordar. Comer tipo, como se não houvesse. Quer dizer, guerra. Paz mundial, tal. Tá, acabar com as guerras, mas comer sem engordar. Entendi, é um bom pedido. Tipo, nem precisa pensar. Qual a sensação de fazer o número mais esperado do musical, que é a cena, né, o voo da Elfaba, que é o ápice do musical? E como é a sua preparação pra essa cena? Você fica nervosa, dá um frio na barriga, como é que é isso? Não dá nem muito tempo de ficar nervosa, porque é uma cena que, tipo, chego nela depois de estar muito tempo em cena já. Então não é que eu paro, aí vou entrar pra fazer. Então já tá rolando, aí quando eu vejo eu já tô voando. Então agora eu já tô acostumada, no início dava nervoso. E é incrível, assim, é a hora que as pessoas ficam mais empolgadas todo dia. Tipo, quando acaba essa música, as pessoas ficam muito emocionadas, que aí eu vou voa, tipo, eles ficam chocados, assim. É lindo, e é lindo, né, de ver eles torcendo por ela, falando, tipo, vai, garota. É legal. Visualmente também é muito lindo, eu já me emocionei. Agora eu já acostumei um pouco. Não, acostumou não, ele chora mentira, todo dia. Toda vez dia, é emocionante. Mas é a primeira vez que eu vi, falei, cara, é real, tipo, tá acontecendo aqui no Brasil, a gente tá vendo isso, é real. Então, quem não assistiu ainda, toma vergonha na cara e vem assistir quem perdeu. E agora temos uma pergunta secreta, portanto eu vou passar esse fardo pra Mira. Você escolhe, a responsabilidade é toda sua. Não, não, pelo amor não. De Deus, gente. O quê? Que isso? Ah. Ih, já gostei. Vixe. É o que não falta, hein? Conte algum segredo de bastidores. Diego? Não é pra mim, não. É, conte algum segredo de bastidores. Eu vou contar um. Que possa... Quando os fieiros abrem... Não, vou contar... Quando os fieiros abrem, tum, tum, deu certo! E eles abrem o alçapão e a Elfaba tá lá embaixo esperando eles. Às vezes tem uma surpresa lá. A Mira tá sempre comendo um biscoito, bebendo iogurte. Não, não é isso. Mas tem uma, sempre tem uma coisinha, às vezes. Não posso contar o que é, mas já contei mais do que eu deveria. Com Diego Montes, esse ator profissional incrível que eu sou fã e admiro muito. Ele também é fieiro, somos fieiro, dividimos o papel, também com o Rodrigo Negrini. E vamos à pergunta. O fieiro é o garoto popular da escola, na vida real, você era popular ou não? Nunca, nunca fui. Eu inclusive fui jogado no lixo duas vezes. Aliás, um abraço pra galera que tá assistindo e que pode estar acessando esse vídeo, mas é verdade, eu era super páreo social, assim, no meu colégio, tipo, eu era gordinho, eu era emo, eu era, tipo, cúmulo da zoação. Você era da galera do fundão? Não, muito ao contrário, eu era da frente, eu nem era tão bom estudante assim pra ser tão nerd, mas eu era muito... Muito na minha, assim, muito sozinho. Eu não tinha muitos amigos, tinha poucos bons, mas não muitos. Não muitos, não era o garoto popular. Não, no colégio definitivamente não. Aí depois a faculdade mudou um pouco. Mas é, pra mim é muito mais fácil acessar essa energia da Elfaba do que do Pierre. E até agora... porque era diferente, né? Tipo, o meu é muito mais bobão. Nesse lugar, assim, que eu acho que leva um pouco disso, assim. Eu acho que, tipo... O meu é o quê? Você é o fieiro, né? O fieiro original, oficial. O meu é o quê? O meu é o fieiro mais... Eu acho que o seu traz uma energia mais galanteadora. Tipo, você é mais galanteador. Entendi. As meninas
fazem assim quando olha pro seu fieiro. Claro. Primeiro as pessoas começam a achar engraçado. Até vai abaixo quando ele entra, nunca vi. Até vai a loucura, até parece. Próxima pergunta. Qual a maior característica do fieiro, na sua opinião? Eu acho que ele é honesto. Isso é o mais legal do fieiro. É, amigo. Independente do... Ele é franco, né? Ele fala, dá dois defeitos, inclusive. Com ele e para os outros. Assim, ele é sempre honesto com ele. Eu acho que essa é a grande característica do fieiro. E agora temos uma pergunta secreta. Passo a responsabilidade para você. Eu quero te agradecer por ter sentado e ficar do meu tamanho, porque senão você tem que... Eu não tenho ideia do que está por aí. Qual é a sua música preferida no musical? Ah. No Good Deed. É só dançar, né? Não, eu acho que não. Claro que não. Atenção, não. E pois esse é o início da preparação. No Good Deed também é uma das minhas preferidas. Eu acho que é incrível. Divine, Gravity e No Good Deed são, acho que, é páreo duro. Né? E é engraçado porque a senhora tá me trocando no Good Deed. Tipo, independente de onde esteja no teatro, a gente ouve, né? Tem esse talkback que a gente para pra ouvir. É uma música que todo mundo presta atenção. Então eu acho que isso que é o mais legal. Tem aquelas notas que a mira arrebenta, inclusive. Quase uma área de ópera, né? Levíssimo, teu forte, tipo, é uma coisa muito... E a Mira faz com maestria, assim, é muito bonito ver ela se entregando daquele jeito. Eu, inclusive, só assisti. E nesse momento de fieira, a gente tá sempre no camarim, se preparando sim, pra próxima entrada. Próxima entrada. Pode falar qual é. Então, eu tô sempre ligadinho ali também, ali. Concordo. Estamos agora na perucaria, nesse lugar tão mágico, né? Pra quem não vive nesse mundo, entra aqui, a primeira reação que tem é de nossa, porque não tá acostumado, é uma coisa que você vê todo dia. São 108 perucas, né? Todas de cabelo natural. Sim. Fala aí, você fala com mais propriedade do que eu. E cada peruca tem a sua própria nascente, né? Como cada pessoa tem a sua digital, então é feito um molde feito na cabeça de cada pessoa. E cada ator, assim, às vezes tem duas, três perucas, tem as trocas rápidas, né, que são feitas. E a gente chega sempre com 3 horas antes de... pra poder arrumar tudo. Pra poder arrumar. E todo dia vocês arrumam, né? Todos os dias. De um show pro outro. Todos os dias. Caramba, impressionante. 108, as 108 de cabelo humano, natural. Todas. E tem uma, parece que é, acho que tem uma só que não é de cabelo natural, né? Que sim, é a do... É a... Quatro. A Dorothy. Não é de cabelo. Aquela prata que a gente não pode falar, né? Pra não estragar o segredo. Essa. Isso, somos três. Todas as outras são de cabelo natural. Inacreditável. Galera do Acesso Cultural, olha quem tá do meu lado. Fabi Bang, a nossa linda. Premiada, melhor atriz, prêmio Bibi Ferreira de melhor atriz Bibi pra esse musical. Olha isso, que orgulho. É muito orgulho, né? Fabi Bang, nossa linda, linda. Não, mas tem que sentir mesmo, é um privilégio. Fabi, pergunta simples. Essa é a simples, é difícil estar aqui comigo. Tá. Que é a surpresa. É. Sente uma semelhança e uma diferença com a sua personagem, com a Glinda? Bom, é, diferença. Eu nunca fui aquela adolescente que fazia bullying, enfim, e que promovia qualquer situação de desconforto ou de mexer na fraqueza de alguém ou enfim, alguma diferença da pessoa. Eu nunca fui esse tipo de adolescente. É, e alguma coisa que eu me identifico com a Glinda, acho que eu me identifico com o bom humor dela e com a ingenuidade também, porque por incrível que pareça ela é ingênua, assim, a minha Glinda pelo menos ela é ingênua. E às vezes me pego com a mesma ingenuidade dela e falo assim, opa, Fabi e Glinda, vocês são duas pessoas diferentes, então... E pra você, na sua opinião, o que é ser popular? Pra
quer ser popular, está aqui no Acesso Cultural dando entrevista, entendeu? Ao lado de Jonatas Faro, esse príncipe da vida real. Quer mais popularidade que isso? Gostei. Fala sério. Agora vamos à pergunta secreta. Caraca, pergunta intelectual, certeza. Eu não faço ideia do que vem pela frente, você sorteia. Mentira. A responsabilidade é sua, eu mostro. Nossa, também. Que pressão. Vai. É muito suspense, hein? Acesso Cultural, vocês estão terríveis. Vai saber, cara, o que eles aprontaram, eu vamos não sei lá o que tem. E é cheiroso, é um elixir. É o elixir, é verdade. O que vocês colocaram aqui, cara? Meu coração tá palpitando. Deixa eu ver. Como foi o processo de seleção pra Wicked? Ah, nossa, é senta que lá vem história. Senta que lá vem muita história. Senta que lá vem muita história. Assim, simples não foi. Não foi uma, não foram duas, não foram três. Foram sete. Sete audições. Sete audições, todo mundo à flor da pele, todo mundo querendo muito esses dois papéis de Glinda e Elphaba, principalmente. A gente se encontrava, tipo, ah, agora deve ser a última, né? Aí vinha a resposta, não, tem mais uma. Agora é a última, né? Não, tem mais uma. Pegadinha, não é a última. Foram sete e uma mais... Acaba ficando mais difícil que a outra, porque quando você vê que você vai passando de fase, significa que as suas chances são reais. E aí você se vê diante de um gol, assim, Copa do Mundo, imagina, Copa do Mundo, o mundo olhando pra você, e você tem que fazer o pênalti ali da final, pra ganhar o troféu e levar aquela levar a estatueta pra casa. Ai. Isso, muito... Olha aí, gente, pica da vida! Aí você tem que fazer o gol, né, e tem um mundo olhando pra você, você tem que fazer o gol, mas você corre o risco de ou bater na trave, ou fazer o gol. Aí você... Ou fazer um belo gol, né? Um belo gol. E isso vai aumentando a ansiedade, entendeu? Porque você já se viu ali, só tem você e mais duas. Então é muito real essa possibilidade de realmente acontecer. E aí você vai ficando mais tensa, mais ansiosa. Mas eu acho que esse processo de ficar nervosa até colaborou pra mim. Porque eu já sou bem agitada e nervosa, eu fico mais agitada ainda. E acho que eles queriam ver essa energia e vitalidade na Glinda. Eu acho também. E aí contou a meu favor. Colar de beijo. Tá aí, gostei da resposta. Gostou? Gostei. Ai, meu príncipe. Beijo, Acesso Cultural. Obrigada, hein? Galera do Acesso Cultural, estamos aqui com Giovanna Moreira, essa princesa que faz a Nessa Rose. Gi, oi. A temporada tá acabando, né? Tá. Vai deixar saudade? Com certeza. Você tá sofrendo já ou não? Eu tô começando agora, porque eu não tinha me tocado. Aí semana passada falaram, ah, faltam 8 semanas só. Eu fiz assim, quê? A ficha só bateu pra mim também quando eu vi um post da T4F no Instagram e tinha um cartazinho assim, últimas semanas. Eu falei, ih, é real, tipo, tá acabando mesmo, né? Cara, porque tipo, a gente entra em cartaz em março, aí você fala até dezembro, fala, parece nossa, que tem anos. Nossa, tem muito tempo, Parece e passa que tem assim, 7 anos e já não é. Já passou tudo quase. Vocês viram como ela é estilosa? Olha o estilo da Gi. É muito, né? Obrigada. E tem uma jaqueta de couro ainda aqui. Eita! Que não coloquei. Vamos às perguntas. Vamos. Nessa Rose. You. Qual a maior dificuldade em interpretar Nessa Rose? Bom, primeiro que é uma personagem cadeirante, né? Então tive essa dificuldade de me adaptar à cadeira de rodas. No começo era bem difícil. E é no braço ali. É no braço. Não tem nenhuma ajuda. Percebam que eu sou bem mecânica, bem forte. Nada. Nada. E aquele efeito que dá aquela hora na cadeira? É mágica. Não é você ali fazendo uma força, né? Não, tem uma mágica ali que eu não vou falar qual é a mágica. E não faço nada, eu só deixo ela acontecer. Entendi. Porém, nas outras partes em que não é mágica, eu tenho que mexer na cadeira. Meu tríceps aqui. Aí isso foi difícil, mas também ela carrega uma amargura, né, nessa, assim. Ela cresceu ao lado da Elphaba, que é essa irmã dela, que é verde, que foi hostilizado durante a vida inteira, sabe? Então ela carrega essa dor, assim, da vida inteira. Eu acho que isso foi o mais difícil, foi ficar alimentando isso. Até porque eu sou uma pessoa muito otimista, sou muito saudável. Aí trazer esse lado mais negro, assim, mais dark, foi mais difícil. E tem essa mudança que a Gi faz brilhantemente, que ela começa com uma menina, né? Uma menina
enfim, que frequenta a escola, a faculdade, e no segundo ato ela vira uma mulher e você percebe nitidamente essa diferença. Como que é fazer isso, assim? Cara, é... tem toda uma construção corporal, né? Tem uma voz que muda. É, porque ela passa, nessa passagem de tempo, ela passa por muita coisa que deixa marcas profundas, assim mesmo. Então acho que... e coisas pesadas, assim. Então acho que quando isso acontece, automaticamente vai pro corpo, vai pra voz, dá um peso pra baixo, a voz pesa pra baixo, acho que tudo fica mais pesado, assim. E acho que é até mais difícil fazer isso no primeiro ato. Porque assim, o primeiro ato, as aparições dela, ela tá mais feliz. É. Aí você trazer essa pessoa... é mais levinha, né? É mais leve. É. Aí no segundo já é mais barra pesada e é muito legal de fazer. E ela se emociona todos os dias. Eu vejo, a gente se encontra nesse momento, na saída, e ela tá sempre chorando, enxugando a lágrima. Outubro. É lindo de se ver, mas é. Obrigada. É lindo. Obrigada. Se você pudesse dar um conselho para a sua personagem, qual seria esse conselho? Uau, essa é boa. Qual o conselho? Miga, relaxa. Miga, sua louca. Miga, fica de boa. Seja... vai conhecer alguém. Outras pessoas. Vai pra balada. O Bok não quer você. Vai... O Bok não te quer. Vai curtir. Linda. Vai no gambiarra. Nem o senhor está nessa. Tá aí. Vai curtir com as amigas. Gostei. E com a Elfaba. Miga. Fica de boa. Dá um rolê de vassoura. Dá uma volta aí. Vai estudar, sei lá. E agora temos a pergunta secreta. Eu tô muito ansiosa. Vou passar o bastão. A Fabi falou que tá cheiroso esse bastão. Então confere aí. Eu não me responsabilizo pelas perguntas. E boa sorte. Ai, tá cheiroso mesmo. Veio aqui um ar bem gostoso. Vamos lá, gente. Vou abrir. Você quer segurar? Deixa eu ver, que eu sou curioso. Deixa. Venha ver esse mundo esmeralda. Se pudesse, o que você gostaria de ver na cidade das esmeraldas? Uau! Quer tirar outra? Ou você gostou delas? Eu gostei, mas eu não sei o que responder. Então tira outra. Ah, eu ia querer socializar com os indianos, eles são muito... Ai, eu ia querer conhecer o Cabeção. Vocês que assistiram o espetáculo, vocês vão me entender. Eles são pessoas muito legais. São ótimos. Muito amigáveis. São ótimos. Qual colega você não conhecia e acabou se tornando um grande amigo durante o musical? Ai, para. Não posso dar Thalita. De jeito, né? Ai, gente, todos. A Thalita divide camarim comigo. Vocês e a gente... conheceram no Mudança, né? A gente fez um musical antes, mas a gente não era tão próxima, né? E agora a gente tá melhores amigos. Bruno, você conhecia? Bruno não conhecia. Bruno também fiquei bem amiga desde o começo. Tuane, Matheus, Jessé, Jojo, grandes amigos. Daquela história que a gente tem, né? Que eu não vou contar aqui. Não, não conta, não pode. Senão, não dá. Pois perdeu. Pode, é. Tá. Vou ficar na curiosidade. Do Acesso Cultural, espero que vocês tenham gostado e vocês são sempre bem-vindos aqui, então venham mais vezes e até a próxima. Beijo!